5 curiosidades do filme Carros. Tô pouco me lixando. O número 95 do Relâmpago McQueen é uma referência ao ano de lançamento do filme Toy Story, 1995. Lightyear, a marca de pneus que vimos no filme Carros, ela é uma paródia à Goodyear, marca de pneus na vida real, e também uma referência ao Buzz Lightyear. O rei da Dinoco, ele é uma referência a um corredor que existiu na vida real, Richard Pratt, e também dublado pelo mesmo. O carro da Apple que vimos na primeira corrida do filme Carros tem o número 94, referência Steve Jobs, que comprou a Pixar nesse mesmo ano. O Relâmpago McQueen possui uma faixa amarela em sua traseira, pois nas corridas da NASCAR, os novatos são obrigados a ter uma faixa amarela na parte de traseira do seu carro, para os outros corredores identificar que ele é um novato. Podemos ver isso também em Jackson Storm em Carros 3. Então se você gostou do vídeo, já deixa seu like e se inscreve no canal para poder me ajudar.